Olá, boa noite. Estamos iniciando aí mais uma atividade, né, da entidade da Abrafito, junto aí com o nosso grupo de trauma, nosso grupo que é coordenado pela fisioterapeuta Aline Miranda. E a gente aí está encerrando as atividades relacionadas ao Maio Amarelo. E eu gostaria aí de agradecer Estamos a todos iniciando pela participação aí nesse momento. Gostaria aí que fossem colocando da onde o pessoal está acessando, né? A gente deu uma olhada lá nas fichas de inscrição. Vimos que tem colegas aí da América do Sul, da Argentina, então compartilhando aí da onde que o pessoal, de que estados do país que a gente está tendo aí a participação, né? Então, dando início aí aos nossos convidados, né? Chamar e adicionar primeiramente a professora Luciane Fernandes. Boa noite, Lu, tudo bem? Boa noite, Rafael. Tudo bem? Tudo jóia. Queria que falasse um pouquinho sobre você, Lu, de onde você está falando, um pouco da sua trajetória aí. Então, eu falo de Uberaba, Minas Gerais. Sou docente da Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Trabalho com fisioterapia ortopédica do membro superior aqui na universidade. E aqui nós temos um programa também de mestrado em fisioterapia que eu oriento os trabalhos com reabilitação do membro superior e biomecânica. Joia, ó, tô vendo que tem gente de Uberaba aqui, viu, Lu? Uberaba, Ah, então. Uberaba, São Paulo, ó, o pessoal Opa! da FTM aí, seus alunos marcando presença, viu, Luciane? Pode dar meio Ai! ponto aí para essa galera Opa! aí. Já está garantido, então. Então, tá, joia. Dando continuidade aí, chamar agora o nosso colega, doutor Fernando Zican, nosso colega da Abrafito Rio de Janeiro, membro da diretoria nacional. Boa noite, Zican. Boa noite, tudo bem? Boa noite a todos que estão aqui conosco Boa noite. nessa noite especial, traumática do ponto de vista do assunto, mas uma noite produtiva, né? Como o Joias. Rafael já disse, falo do Rio de Janeiro, sou professor da Universidade Federal daqui do Rio de Janeiro, na disciplina de terapia manual e exercícios terapêuticos. E pela terceira gestão, coordenando a parte de ensino da Abrafito, com muito, muito orgulho. Joia, muito obrigado, Abrafito, que agradece aí toda a sua disponibilidade também no trabalho aí junto à diretoria nacional aí conosco, sempre nos auxiliando muito. O pessoal está acessando aí, ó, Cambuí, Minas Gerais, Porto União, Catarinense, colega nosso, pessoal do Nordeste, então, Brasil todo aí acessando, ó, a nossa conversa. Falando em Nordeste, vou adicionar aqui o nosso colega Maurício. Boa noite, Maurício. E aí, presidente? Vou logo soltar um oxi aí pro meu povo do Nordeste que está entrando por Joia. Maurício, queria que falasse um pouquinho aí sobre a sua trajetória, Maurício. aí. Então, presidente, tenho aí alguns anos de formato, os cabelos estão caindo já, 15 anos mais precisamente, todos eles desenvolvido atividades aí na traumato-ortopedia, tá? Tenho algumas formações, osteopatia, estou na segunda formação hoje. Finalizando aí esse ano a segunda formação, vivencio isso diariamente no consultório, e é muito relevante para a gente saber histórico de trauma dos pacientes, porque isso compõe a história dele como um todo e vai ser importante para os sintomas que ele nos procura no consultório. Estou bem feliz em debater hoje com vocês, pessoas aí de grande renome, pessoas que a gente lê nos artigos falando sobre o tema e poder contribuir também vai ser bem bacana. Show, muito obrigado, Maurício. Maurício, que é atual presidente aí da Abrafito Sergipe, né? Então, mais um colega nosso aí dentro da entidade. E agora o nosso palestrante, doutor Marcelo Bratti. Boa Marcelo, boa noite. noite. Tudo bem? Pessoal, boa noite a todos que estão ouvindo aí, as pessoas do Brasil, os brasileiros, e também a gente soube que tem gente de fora do país, é um privilégio poder falar um pouco e discutir um pouco sobre assunto que tanto a gente gosta. Eu sou fisioterapeuta ortopédico, especialista, membro efetivo da Abrafito, coordeno o grupo de fisioterapia manipulativa ortopédica. E tenho doutorado em neurociências e voltado para dor e inflamação. As pesquisas do mestrado e do doutorado foram na área de terapia manual.
Então, vamos aí hoje debater com os colegas. Sou professor da Universidade Regional de Blumenau e atuo na Secretaria de Estado de Saúde também aqui na região. Joia! Bom, Marcelo, então, acho que para a gente dar início, eu vou pedir que você compartilhe a sua tela. Os nossos colegas vão sumir um pouquinho aí da apresentação, depois a gente retoma aí para iniciar as discussões. Bom, até já. Até já. Só um minutinho. Rafael, tudo ok? Posso começar? Pessoal, tudo ok? Só para que eu possa começar? Alô, tudo ok, Marcelo? Tudo ok. Você está me ouvindo, Rafael? Estou ouvindo. Acho que deu um delayzinho aqui. Delay. Fique à vontade aí. Posso começar a apresentação. Bom, boa noite a todos. Para quem está chegando agora na nossa live, nós vamos falar então sobre fisioterapia manipulativa ortopédica em tratamento de pós-fratura. Então, segundo a definição da Federação Internacional de Fisioterapia Manipulativa Ortopédica, a IFOMT, da qual a Abrafito faz parte, a fisioterapia manipulativa ortopédica é uma área de especialização da fisioterapia que lida com o manejo de condições neuromusculoesqueléticas. E ela se embasa em raciocínio clínico, ela se embasa em ciência, na medida que a gente tem evidência disponível, e usa técnicas e abordagens específicas, como terapia manual e exercício. Lembrando sempre que essa visão da terapia manual ortopédica, ela é uma visão em que não se usa apenas mobilização e manipulação articular. Além disso, a terapia manual ortopédica ela é guiada pela evidência científica disponível, como já falei, e também pelo quadro biopsicossocial de cada paciente. Então, essa é uma visão ampla do que é fisioterapia manipulativa ortopédica. Muitas vezes, os colegas, alunos e fisioterapeutas início de carreira têm dificuldade em entender que terapia manual ortopédica ou fisioterapia manipulativa ortopédica, ela envolve uma série de técnicas, mas ela não é uma parte separada do tratamento convencional que nós utilizamos com os nossos pacientes. Importante também lembrar que a Abrafito, ela é membro da Confederação Internacional de Fisioterapia Manipulativa Ortopédica, que é o subgrupo da Confederação Mundial de Fisioterapia, a WCPT, e a Abrafito, então, representa o Brasil perante a Confederação Mundial de Fisioterapia e com também a IFOMT. Ela também é vinculada à AFB, Associação dos Fisioterapeutas do Brasil. Esse reconhecimento é extremamente importante porque, sendo um RIG da IFOMT, nós compartilhamos conhecimento com colegas aí do mundo inteiro. Para que a gente comece, então, a abordar o assunto, a gente tem que trazer uma definição do que seria terapia manual. Terapia manual, dentro de uma visão mais ampla, ela é qualquer técnica que utilize as mãos para tratamento. A fisioterapia manipulativa ortopédica, então, seria a terapia manual aplicada por fisioterapeutas no tratamento de condições neuromusculoesqueléticas. Existem várias definições, eu trago uma definição aqui da Federação Internacional de Terapia Manipulativa Ortopédica, em que terapia manual são todas as técnicas especializadas destinadas a produzir os seguintes efeitos: um aumento de amplitude de movimento articular, mobilização e manipulação de tecidos moles e articulações, indução de relaxamento, alterar a função muscular, tanto inibir quanto ativar grupamentos musculares, existe uma certa evidência disso. Nós também utilizamos terapia manual para reduzir o edema dos tecidos moles, inflamação e ou restrição de movimento, e o mais, talvez o mais importante de todos, é a modulação da dor, que é conseguida através da terapia manual. Então, a terapia manual ela envolve, de maneira geral, duas técnicas, quando a gente pensa em técnicas articulares. A manipulação em alta velocidade e baixa amplitude,
que é, se trata de um impulso manipulativo destinado ao complexo articular, sempre dentro do seu limite anatômico. Nosso objetivo não é corrigir subluxações ou reduzir subluxações, esse conceito não se aplica à fisioterapia manipulativa ortopédica. O nosso objetivo é restaurar o movimento e as funções ideais e ou reduzir a dor. Então, as técnicas de alta velocidade são utilizadas nas articulações periféricas, mas principalmente nas articulações da coluna vertebral, nas articulações facetárias e hipofisárias da coluna cervical torácica. Nós também temos técnicas chamadas técnicas de mobilização, que são técnicas em que ocorre uma oscilação gentil, suave, segundo a definição do Maitland. Essa oscilação suave, gentil, uma oscilação rítmica, que também tem como objetivo melhorar o movimento, também tem como objetivo melhorar, reduzir a dor, modular a dor. Mas uma diferença muito importante da manipulação vertebral de alta velocidade, da manipulação de alta velocidade, é que a mobilização ela pode ser impedida a qualquer momento pelo paciente. Essa é a definição de Maitland, que é a mais conhecida. Existe uma definição mais ampla, que é a definição da Eiffont, em que ela considera toda a técnica de terapia manual, mobilização, indo de um contínuo de movimentos passivos até uma alta velocidade. Mas, de maneira geral, a gente considera técnicas de mobilização baixa velocidade, ou técnicas não thrust, e as técnicas de manipulação de alta velocidade, técnicas com thrust, com impulso manipulativo. Então, aqui, para exemplificar, eu trago duas técnicas de mobilização, uma técnica de mobilização PA para tíbia, destinada ao aumento do ganho de aumento de movimento acessório, mas também fisiológico em extensão, e uma mobilização com movimento para ganho de rotação interna, advinda, oriunda do conceito Mulligan. A primeira técnica que eu falei, normalmente é utilizada nos conceitos Maitland ou Cautemore. As técnicas de mobilização, elas visam, então, restaurar a amplitude de movimento, e existem algumas classificações para que você mensure e dose a técnica. A mais utilizada é do conceito Maitland, que varia do grau 1 até o grau 4, envolvendo uma mobilização grau 1, 2, 3 e 4. Grau 1 e 2, técnicas destinadas principalmente à modulação da dor, no início até o meio da amplitude de movimento. E as técnicas grau 3 e 4, destinadas a reduzir a dor também, mas promover um aumento, uma extensibilidade do movimento articular. Já a técnica dentro da visão Maitland, classificada como grau 5, seriam as técnicas de manipulação de alta velocidade. Lembrando que nem a mobilização, grau 1 até o grau 4, e nem a manipulação grau 5, ultrapassa o limite anatômico. Se apregou por muito tempo, ainda se apregou, se ensina isso, que os efeitos mecânicos são extremamente importantes na terapia manual e muitas vezes são considerados até os efeitos principais da terapia manual. Então, nós estudamos sempre efeitos mecânicos, tanto acessórios quanto fisiológicos, envolvendo técnicas de deslizamento, por exemplo, técnicas de extração ou decoaptação articular, visando melhora da amplitude de movimento. Então, nós temos aí exemplos em que você nota uma mobilização, você acredita que a mobilização movimente a articulação, tenha efeito intra-articular, promovendo o deslizamento articular, e isso gera um efeito geral também no movimento ativo do paciente. Então, nós usamos a mobilização articular para melhorar o movimento passivo e tendo uma repercussão no movimento ativo produzido pelo paciente. Também nós acreditamos que a terapia manual, com base em estudos realizados até o momento, que ela tem efeitos tanto mecânicos, neurofisiológicos e também efeitos psicológicos. Efeitos mecânicos, como eu já citei, restauração da mobilidade ADM, efeitos neurofisiológicos principalmente relacionados à modulação da dor, como inibição da dor local, regional, gerando hipoalgesia, mas também ativação do sistema nervoso central, de vias descendentes, opioides descendentes. Então, é uma soma de mecanismos centrais e periféricos que levaria à modulação da dor, mas também efeitos psicológicos, como efeito placebo, ou também chamados efeitos inespecíficos da terapia manual. Além disso, a influência das expectativas do paciente, do terapeuta, também tem um efeito
produzem um efeito benéfico, muitas vezes, oriundo da técnica. Então, é um somatório de efeitos mecânicos, neurofisiológicos e não específicos ou psicológicos. O modelo mais utilizado hoje para tentar explicar o porquê da terapia manual produzir efeitos benéficos, o que é observado em diversos estudos, principalmente quando se fala em dor, é o modelo Bialowski, do grupo do Bialowski, em que ele publicou recentemente, em 2017, uma atualização, em que você tem um terapeuta e um paciente que, dentro de um contexto terapêutico, o terapeuta manual ou o fisioterapeuta, o médico, o profissional que aplica a terapia manual, ele promove um estímulo mecânico tecidual local, mas inespecífico, e esse efeito inespecífico, ele leva a uma cascata de eventos neurofisiológicos que envolvem o sistema nervoso periférico, a medula espinhal, a circuitaria relacionada à dor e a circuitaria modulatória da dor, como o córtex cingulado anterior, a amígdala, a substância cinzenta periquedutal, e a medula rosto-ventral. Então, esse efeito inespecífico gera uma cascata, efeito mecânico inespecífico, gera uma cascata de eventos neurofisiológicos, neurobioquímicos, que promove um estímulo inibitório e, consequentemente, reduz a percepção de dor. Vários estudos, e aqui eu trago uma revisão que foi publicado no British Journal of Sports Medicine, em 2019, eles demonstram, eles recomendam a utilização de terapia manual, seja ela mobilização ou manipulação, dentro de um contexto terapêutico multimodal. Né? Então, existe a recomendação de vários guias, existe a recomendação de várias revisões sistemáticas do uso da terapia manual, de maneira geral, para o alívio de dor e redução de condições, melhora de condições musculoesqueléticas dentro de um conjunto de cuidados. Então, vocês notam aqui nesse slide que, desde garantir um tratamento central no paciente até oferecer um tratamento conservador de alta qualidade, antes de optar por um tratamento cirúrgico, e utilizar a terapia manual, é importante, mas dentro de um contexto terapêutico multimodal. O uso de terapia manual como única estratégia de terapia, de tratamento, não tem sido recomendado por guias de prática clínica. E com relação à terapia manual, à fisioterapia manipulativa ortopédica, e agora a gente vai dar ênfase à mobilização articular, para o tratamento e reabilitação pós-fratura, existe alguma evidência? Bom, o que nós sabemos é que ela é usada há um bom tempo para tratamento de condições musculoesqueléticas e mais especificamente no pós-fratura. Notem aqui um estudo, na verdade, uma revisão que foi publicada há muito tempo atrás, 1890, que é um documento histórico em que um francês, o Lucas Championnier, ele sugeria o uso de massagem e mobilização no tratamento de fraturas. Então, não é de hoje que se utiliza a terapia manual, seja ela mobilização e manipulação no pós-fratura, obviamente com o objetivo de reabilitar o paciente. Porém, será que a gente tem evidência de que ela tem um efeito adequado? Nós vamos dar ênfase aqui nessa apresentação à mobilização de piose do peito tornozelo em pós-operatório de fraturas dessa região. Então, trago aqui algumas técnicas, por exemplo, a primeira técnica demonstrada no slide superior à esquerda mostra uma técnica de distração talo-crural, pode ser feita em baixa velocidade, mobilização, mas também em alta velocidade, utilizada comumente no pós-fratura, obviamente a partir do momento em que a fratura já esteja estabilizada, que a fratura já tenha sido tratada cirurgicamente, quando é o caso, e não haja problema nenhuma bandeira vermelha impedindo. Não seria o tratamento agudo de uma fratura, obviamente, mas cabe lembrar aqui. O segundo slide mostra uma mobilização sobre o talus, com o objetivo aí de recuperar, de restaurar a mobilização em implante flexão, lembrando que essas mobilizações são oscilatórias, acessórias. Nós temos aí no slide central uma mobilização com movimento que é oriunda do conceito Mulligan para ganho de dorsiflexão, em que o terapeuta, então, exerce uma pressão sobre o talus,
e uma tração com uma cinta sobre a tíbia e solicita ao paciente que faça uma flexão do joelho e, consequentemente, isso aumenta a amplitude de dorsiflexão. E o slide superior da direita mostra uma mobilização para subtalar para ganho de inversão do tornozelo. O último slide ele mostra também uma mobilização com movimento do conceito Mulligan para ganho de amplitude de movimento do tornozelo. Então, de maneira geral, as técnicas de terapia manual, principalmente mobilizações de baixa velocidade, oscilatórias, acessórias, são utilizadas na reabilitação frequentemente. Vamos buscar, então, na literatura o que a gente tem de evidência para isso. Então, trago o primeiro estudo aqui, um estudo publicado em 2008, pelo grupo da Christine Lin, né? Então, a terapia manual, adicionalmente, é um protocolo de fisioterapia pós-fratura de tornozelo, especificando, então, a nossa pesquisa aqui, a nossa apresentação, para não ficar muito ampla. Esse estudo não mostrou nenhuma diferença em desfechos clínicos e nem econômicos. Ele mostrou que não há diferença entre você aplicar apenas os exercícios de terapia manual, do que você aplicar exercícios mais terapia manual. Então, a terapia manual, aparentemente, segundo esse estudo, que foi um estudo com avaliadores cegos, envolveu 94 pacientes, ele não mostrou nenhum benefício da terapia manual. Nós temos agora um segundo estudo, podemos dizer que é uma perspectiva clínica, né, do que existe de evidência no tratamento de lesões do tornozelo. Esse estudo foi publicado no Journal of Manual Manipulative Therapy em 2010. Ele não mostrou uma consistência aí no efeito da terapia manual. São dois estudos que eles citam no pós-fratura de tornozelo, tá bom? Um é o estudo anterior que eu falei, o estudo do Wilson, com apenas 10 pacientes, um N baixo. Apenas o estudo do Wilson, que com 10 pacientes, mostrou que a terapia manual é benéfica, usando um viés aí do conceito Kaltenborn, né? Então, de maneira geral, esse guia chega à seguinte conclusão, que nesses casos de pós-fratura, não há evidência suficiente para sugerir que a gente deva utilizar a mobilização articular. E ele acredita, o guia sugere, né, que nós devemos focar o tratamento em exercícios progressivos e um programa estruturado de exercícios, e não em terapia manual. Como a gente busca ainda mais evidência, nós buscamos uma evidência da Cochrane, né? Também a Christine Lin faz parte desse grupo, que revisou a Anne Mosley também, né? Eles também não encontraram nenhuma evidência, essa revisão foi publicada em 2012, nenhuma evidência que exercícios de terapia, exercícios voltados para alongamento e terapia manual, além de exercícios gerais, contribuem para a recuperação de pacientes no pós-fratura do tornozelo. Porém, eles sugerem que mais ensaios clínicos devem ser utilizados, devem ser realizados de maneira adequada para se fortalecer as evidências atuais. São poucos estudos na literatura, é um tema bem específico. Não contente, a gente vai buscar, então, mais evidência. Aqui eu trago um estudo que foi publicado no Journal of Manual Manipulative Therapy em 2018. Esse estudo é interessante porque ele teve um N de 50 pacientes, é um estudo clínico randomizado controlado. Os pacientes tinham fixação cirúrgica em fraturas do retropé, e eles dividiram em dois grupos. Os dois grupos receberam exercícios para ganho de ADM e terapia manipulativa ortopédica, envolvendo principalmente mobilização articular. Só que um grupo recebeu mobilização precoce, em até 2 semanas de pós-operatório. E outro grupo recebeu apenas mobilização tardia. Esse estudo tem uma nota 8 de 10 na escala Pedro. Eles já tinham como desfechos o Ankle Hand Foot Scale, a OFAS, e o Lower Extremity Functional Scale, LEFS, além de ADM ativa, edema e dor. E o que eles chegaram à conclusão é que a fisioterapia precoce melhora os resultados no longo prazo e mitiga complicações dos pacientes.
Então, a intervenção precoce, usando terapia manual e exercício para ganho de ADM, foi benéfica, sendo que, tardiamente, o paciente começando, ele teria perdas de resultados envolvendo esses desfechos que eu citei anteriormente. Nós vamos buscar, então, uma revisão sistemática, agora, de 2014, que foi publicada no Chiropractic and Manual Therapies. Essa revisão sistemática, obviamente, ela não foi apenas para fratura de tornozelo, mas para condições não musqueléticas gerais. E eles chegaram à conclusão que a evidência é inconclusiva. Existe alguma evidência favorável para a terapia manual, aquele que estudo do Wilson, após fratura do tornozelo, baseado no método Cautermore, porém, essa evidência é inconclusiva. Então, uma revisão sistemática que sugere melhores estudos e não pode bater um martelo. Mas existe, com base num estudo pequeno, uma tendência aí que haja melhora clínica em pacientes pós-fratura de tornozelo com mobilização do conceito Cautermore. E em 2015, desculpem, um grupo de fisioterapeutas americanos publicou uma série de casos envolvendo 11 pacientes, em que esses pacientes recebiam terapia manual, fisioterapia manual, após fraturas de tornozelo, né, uma série de casos. Obviamente não tem um rigor científico tão grande quando o estudo clínico randomizado controlado, mas eles justificaram o estudo ser um estudo de caso, porque, na opinião deles, os protocolos anteriores, eles que foram utilizados nos estudos, eles eram muito fechados e não representavam, não mimetizavam a prática clínica. Então, eles avaliaram alguns desfechos e mostraram que houve uma melhora estatisticamente significativa e clinicamente significativa na função e na ADM de tornozelo. Se vocês olharem o gráfico à direita, nós temos aí dois instrumentos, o LEFS, que é o Lower Extremity Functional Scale, e o ALT, né, que é o Ankle Lung Test, é um teste de ADM. Os pacientes receberam terapia manual, né, fisioterapia baseada no conceito de terapia manual ortopédica, uma série de mobilizações guiadas pelos resultados clínicos observáveis pelo terapeuta, e eles mostraram que na quarta, tanto na quarta semana quanto na 12ª semana, esses questionários, o LEFS, que o questionário teve uma melhora clínica na escala funcional, e também o ALT, que é uma avaliação de mobilidade de amplitude de dorsiflexão. Consequentemente, chegaram à conclusão, então, que os resultados deles sugerem que essa abordagem pode ser eficaz e sugerem estudos clínicos randomizados controlados utilizando esse protocolo. Porém, um estudo de caso, uma série de casos, e não tem o nível de evidência do que um estudo clínico randomizado controlado. Mais recentemente, a gente tem um estudo que foi publicado no JOSPT, também na JOSPT. Esse estudo ele foi publicado em 2019, então bem mais recente. Ele tem uma nota 9 de 10 na Pedro, um estudo randomizado controlado duplo cego. A população do estudo envolvia 72 pacientes, né, submetidos à redução aberta com fixação interna de fratura do tornozelo e ou retropé. Os dois grupos tinham tratamento fisioterapêutico, que envolvia exercícios e treinamento de marcha. Um grupo recebeu adicionalmente terapia manual, que era mobilização de acordo com as restrições no pós-operatório derivadas do tipo de fratura. E outro grupo recebeu um sham, né, uma técnica falsa, que envolvia mobilização leve de tecidos moles e mobilizações proximais, não distais, da articulação tíbio-fibular. Esses pacientes recebiam umas sessões de terapia manual, foram poucas sessões, 3 sessões, isso é falado nos resultados, envolvendo 7 a 10 dias de tratamento, e os desfechos eram ADM, flexibilidade, marcha e equilíbrio. Eles não mostraram diferença significativa entre os grupos, os dois grupos tiveram melhoras, porém não houve diferença entre os grupos. E o que eles falam no estudo é que houve uma diferença significativa, porém intragrupo, apenas para o grupo que recebeu a terapia manual real, para a flexibilidade do músculo gastrocnêmio.
Então, é um estudo que não mostra a diferença entre os grupos, que é o que mais nos importa, mas mostra uma diferença intra-grupo, que talvez não seja tão relevante assim, se nós formos analisar de maneira bem cética. Então, ficam algumas perguntas depois dessa pequena revisão que eu fiz sobre o assunto, e essas perguntas eu vou levar aos debatedores para que a gente possa, quem sabe, chegar a alguma conclusão. Primeiro, será que essas técnicas que nós utilizamos há muito tempo em terapia manual de mobilização articular são eficazes? Existe evidência científica suficiente para que nós indiquemos essas técnicas? Se sim, qual a qualidade dessa evidência? Será que essa relação custo-benefício é importante, é relevante para o paciente? O custo da utilização da terapia manual? E, por fim, se vale a pena utilizar a técnica de terapia manual, ou então, talvez, debatendo com os colegas, a gente chegue a outras conclusões, aí, outras perguntas. Mas, de maneira geral, o que eu tinha para trazer sobre o assunto era isso. Eu passo agora a palavra para o professor Rafael, doutor Rafael, para conduzir o debate. Olá, obrigado, Brat, pela apresentação. Vou adicionando aí os demais colegas, né? Vem acessando, professora Luciane. Ficou dentro do tempo esperado, professor? Está ótimo, né? Cravado. Eu não contei o tempo, quanto tempo aí? Cara, aqui para nós, estamos ao vivo há 31 minutos. Então, tá bom. Joia. Então, agradecer a todos que estão conosco aí, né? A gente viu aí os comentários do pessoal da Argentina, pessoal aí de norte a sul do país, obrigado por estarem conosco. E conforme forem surgindo alguns questionamentos, pessoal, façam pelo chat do YouTube que a gente vai disponibilizando aí aos colegas aí, a partir do tempo disponível também que tivermos. Bom, Brat, te parabenizar pela apresentação, a terapia manual, né? Apesar de ser amplamente usada em inúmeras condições musculoesqueléticas, né? É importante sempre a gente levantar evidência e ver aí como que estão as questões relacionadas às diferentes abordagens, né? Quando a gente fala sobre o trauma do trânsito, né? Vinculando aí a nossa questão do Maio Amarelo, a gente está falando aí, né? O Brasil, quinto colocado no ranking que ninguém quer estar, né? No número de óbitos no mundo. Morre-se muita gente, mas muita gente fica aí com sequelas, e isso se dá pelo próprio trauma, pelas diferentes questões aí que possam acometer o aparelho locomotor, e também pode estar relacionadas aí a diferentes abordagens ou o tempo que esse indivíduo leva para se chegar a um processo de reabilitação. Então, além do próprio o número de óbitos que faz com que o Brasil seja destaque, né? A gente tem uma preocupação mundial relacionada a isso, ao trauma de trânsito. Então, tem previsões que vai ser a terceira maior causa de morte em 10 anos, né? Isso em até 2030. Então, se nós temos um exército aí, né, de sequelados, nós, como profissionais especializados para isso, temos que buscar aí as melhores maneiras de levar o nosso indivíduo aí. Deu um ruídozinho agora, levar o nosso indivíduo aí, o melhor tratamento do nosso indivíduo. Então, para começar a discussão, vou chamar o Zican, nosso colega Fernando Zican, que recentemente escreveu um capítulo, né, dentro do nosso Profísio da Abrafito, justamente sobre as questões relacionadas à IFOMPT. Então, puxando esse gancho da apresentação do Marcelo, né? Tanto a questão da cinesioterapia, do exercício terapêutico e da própria terapia manual. Então, eu queria que você desse um panorama disso, que é o seu ponto de vista aí relacionado à abordagem nessas questões relacionadas ao pós-trauma, às fraturas. Joia. Marcelo, parabéns pela apresentação. E acho que ela traz para a gente algumas reflexões importantes, né? A primeira reflexão que eu gostaria de fazer, e aí linka bastante com esse capítulo que eu escrevi, é em relação às terminologias, né? O que hoje a gente compreende como terapia manual
e mais especificamente em cima da definição da iFont de terapia manual ortopédica, ela traduz uma intervenção que ela é muito mais ampla do que o que a gente via anteriormente, né? Eu fui formado no século passado, né? Tudo bem que foi o último ano do século passado, mas eu me formei no século passado. E eu me formei numa época que a gente falava de recurso terapêutico manual. E aí a gente considerava os recursos terapêuticos manuais técnicas passivas, né? A gente estava muito centrado em técnicas que eram prioritariamente de tecidos moles, mas que tinham uma função muito passiva. Na medida em que, por mais que nossa legislação de fisioterapia desde o início utilize a palavra cinesioterapia, era quase um senso comum a gente considerar muito mais recursos terapêuticos manuais do que a própria cinesioterapia. Andamos com cinesioterapia durante um bom tempo, e aí essa cinesioterapia já trazendo a ideia do movimento ativo. E aí chegamos num momento, principalmente advindo por outras profissões, principalmente outras profissões que trabalham com os recursos manuais e que aqui no Brasil são consideradas dentro do rol da fisioterapia, o conhecimento dessas outras profissões modificou um pouquinho a forma da gente olhar a cinesioterapia e viu que aquilo também não era um termo que daria conta. E aí a gente chegou nesse grande termo terapia manual ou terapia manual ortopédica e que talvez tente retratar um pouco melhor as intervenções que estariam sendo feitas. Só que ao mesmo tempo que a gente muda essa terminologia, e aí o começo da sua aula foi importante por isso, causa um certo fetiche, né, dentro da fisioterapia de que as técnicas manipulativas teriam uma hierarquia maior ou teriam uma produção de efeitos maiores do que as técnicas de mobilização. E aí avançamos durante um bom tempo, principalmente o início do ano 2000, né, da primeira década do ano 2000, com uma supervalorização das técnicas manipulativas, né? Então, o fisioterapeuta quase não mobilizava, em detrimento a uma manipulação que era algo muito especial. E me lembro alguns termos que eram muito usados, né? A gente vai reduzir subluxações, a gente vai corrigir desarranjos articulares. Então, a cada momento vinha um termo para tentar justificar uma certa hierarquização, né, daquela manipulação. E caminhamos, e como você bem disse, é um momento que hoje em dia não é justificável essa hierarquização. E que, por outro lado, nos questionam qual é, de fato, a intervenção que a gente quer fazer. E aí, trazendo aqui para essa discussão, uma das possibilidades que eu vejo da gente ainda não ter evidência muito clara é por a gente ainda não ter a clareza de qual é a intervenção propriamente dita que está sendo realizada nas pesquisas, né, ou nos trabalhos. Então, às vezes, é muito comum a gente observar um estudo, às vezes é um estudo com uma metodologia muito bacana, mas que ele fala a utilização da terapia manual, como terapia manual fosse um grupo de intervenção única, né? E aí, talvez, os desfechos são desfechos muito diferentes. Então, o meu chute aqui para os debatedores, nesse primeiro momento, é: será que a gente está aplicando bem essa terminologia da terapia manual para saber de fato o que a gente está fazendo, né? São poucos os artigos que eu vejo que tenham um apêndice, que tenham um anexo, que explique o que foi feito de terapia manual especificamente, né? O que você está considerando como terapia manual para este grupo, né? Quais técnicas que você está considerando? Então, acho que minha primeira fala se esgota aqui para os outros debatedores, é que, primeiro, talvez esse histórico das terminologias ajudou a confundir se o efeito da terapia manual, de fato, ele é positivo ou não, né? E talvez, a partir disso, que a gente não consiga ter tantas evidências. E qual seria a saída para isso, né? Se, de repente, a gente tirar essa terapia manual ortopédica de uma grande categoria e a gente começar a discutir
intervenções, né? Que tipo de intervenção, de fato, foi executada? Bom, muito obrigado, Zica. Acho que é um ponto de vista bem interessante, né? Porque a gente tem algumas questões que eu vejo como importantes, né? Como o que você disse, né? A técnica em si, ela não pode ser ou exaltada por um lado, né? Ou como negada ao extremo, né? Isso a gente vê muito dentro da fisioterapia. Se um curso, desculpa, Baratheon, eu acabei colocando o microfone quis te cortar, na verdade, eu quis dizer que a gente, entre o 8 e 80, entre o preto e o branco, tem o cinza, né? Então, muitas vezes, o que eu quis trazer na apresentação é que existe de evidência, ponto. Mas isso não quer dizer que a gente não tenha a capacidade aí de melhorar os protocolos, baseado em terminologias mais atuais, saber exatamente o que está sendo feito, e aí você ter realmente uma evidência mais consistente, até porque exercício, a revisão da qual, como eu falei isso, exercício específico, alongamento e terapia manual não tem nenhum efeito pós-fratura não complicado de tornozelo. E aí a gente sabe o que a gente está fazendo realmente nesses estudos. É esse o caminho, eu acho. Eu acho que é o caminho que tem que ser tomado para todas as intervenções. E, infelizmente, a gente vê questões comerciais, né? Por exemplo, um determinado recurso ou dá certo para uma determinada população, num determinado protocolo, ou não dá certo. E dependendo das questões comerciais, isso vai com o caminho de que aquilo é bom para tudo ou aquilo não serve para nada. Então, tem que ter cuidado, principalmente quando você vai comprar, né? Por exemplo, alguma técnica, ou algum curso, alguma formação, ter esse cuidado. Eu vou passar a palavra agora para a Luciane, e eu queria que ela falasse um pouco também sobre isso, né? As questões das técnicas, as questões relacionadas ao membro superior, né? Que ela produz muito relacionada aos traumas do membro superior, né? Eu queria que ela nos falasse um pouco sobre esse panorama, né? Se corrobora aí com o que o Marcelo trouxe, ou se a gente tem um outro panorama aí relacionado às intervenções manuais para os traumas. Então, Marcelo, parabéns pela apresentação. Obrigado. Foi muito boa. E foi interessante que deu esse panorama, né? Iniciar uma introdução da terapia manual e depois você trouxe muita coisa relacionada à extremidade distal do membro inferior, que é o tornozelo. Em relação ao membro superior, também é bem parecido, né? Tem alguns estudos que comparam uma mobilização precoce, o termo acaba vindo como mobilização precoce e uma mobilização tardia, principalmente para fratura distal de rádio, que é onde a gente mais tem artigos publicados no trauma, em pós-operatório de colocação de placa, né, de osteossíntese, fixação interna, e não tem também diferença a longo prazo entre essas mobilizações, ou até a mobilização e o exercício tradicional para redução de edema, para alívio da dor. Então, é um panorama também semelhante ao que você apresentou para o tornozelo. Aí eu queria aproveitar, Rafa, e fazer uma pergunta para o Marcelo, só que eu fiquei curiosa se tem alguma, ou todos os trabalhos que a gente vê, é a mobilização diretamente na articulação do trauma. Se você tem alguma experiência ou conhece algum estudo de mobilização, de manipulação, mais da região da coluna, para melhora dessa função da dor para uma extremidade distal. Porque no caso da fratura distal de rádio, a gente tem um percentual médio de mais ou menos 30% dos pacientes que evoluem com dor crônica após a fratura distal de rádio. E muitos também evoluem para distrofia, antiga distrofia, né? Distrofia simpática reflexa ou síndrome da dor complexa regional. Então, se você tem alguma experiência, algum conhecimento numa manipulação, uma mobilização proximal para aliviar essa região distal. Desconheço, não saberia te dizer precisar. Nessa pequena revisão que eu fiz, obviamente não foi uma revisão sistemática, mas encontrei poucos estudos relacionados
após fratura de tornozelo, porque eu fechei o tema, senão a gente teria uma aula muito grande, e eu não encontrei nenhum estudo que houvesse mobilização da coluna vertebral. Não tem também. Não encontrei. O que eu encontrei é que um dos grupos controle ali foi mobilização das articulações proximais do joelho, né? Uhum. Atilio fibular proximal, como se fosse um shim, né? E isso é outra coisa que eu também fico meio preocupado, porque a gente sabe que terapia manual tem efeito sistêmico e não só local. Uhum. Eu sei que a gente tem uma tendência a fazer isso. Eu mesmo, no meu doutorado, fiz um shim que era contato manual. Mas o próprio contato sobre a pele provoca analgesia, né? Uhum. Então, a gente não tem um placebo adequado para terapia manual. Talvez o nosso melhor controle seja terapia manual com outra intervenção que não seja manual, né? Eu sei que isso, por outro lado, não mimetiza exatamente, mas é igual cirurgia. Você abrir só a pele do paciente ali. Então, na terapia manual, só o contato já produz efeito. Então, é complicado, né? É, mas, respondendo a tua pergunta, não. Não encontrei, pode ser ignorante da minha parte, mas não achei. É. Não. Porque nos traumas de trânsito, as fraturas são muito complexas, né? Que é o tema que a gente está falando aqui hoje. Então, são fraturas complexas, muitas vezes com fixações que não permitem a mobilização precoce local. E será que uma mobilização mais proximal poderia colaborar também com essa melhora? Foi nesse sentido que eu pensei. Agora, estudo não saberia dizer. Agora, clinicamente, isso... Eu não quero transformar isso num papo de bar, obviamente, mas a nossa experiência clínica é importante também, né? Porque faz parte do tripé da prática baseada em evidência. Muitos pacientes com fratura, por exemplo, da parte de áxis, da tíbia, com fixador externo, tipo linear, se você deixa esse paciente ali numa cama por 30 dias, esperando uma cirurgia definitiva, por exemplo, ele vai ficar com o peito inovado adquirido pelo posicionamento. Eu frequentemente mobilizo talos, faço decapitação e exercício, ensino exercícios para ganho de ADM para o tornozelo nesses pacientes, mobilizando uma articulação não comprometida pela fratura, né? Não uma fratura intraarticular. Estou falando uma fratura da diáfise da tíbia. Existe evidência científica disso? Nenhum estudo até hoje eu vi que fizesse isso. Aí entra a parte mais de feeling da coisa, que envolve todo o terapeuta. A gente que tem uma formação científica, como todos aqui, sempre fica naquela, né? Em qual momento eu sou clínico, em qual momento eu sou pesquisador, mas eu acho que a ideia é combinar as duas coisas. Quando não tem evidência, a gente usa o que há de experiência clínica. E então, no trauma tem muita coisa para fazer, pesquisa ainda, muito, né? Muito. Deu muitas ideias quando eu fiz essa aula. Pensando em várias. Essa eu tive durante a tua aula. Joia. Isso é um inimogêneo. A dificuldade é que a gente sabe que tem vários tipos de fraturas, várias subclassificações, né? Uhum. E, então, você tem fraturas, classificação de Garden, Schwarzer, tem Mir, dependendo da região que a gente está falando. E cada tipo de fratura talvez tenha uma complicação, obviamente, funcional diferente. Fraturas do punho, distais, geralmente tem hipotensão, né, professor? Então, temos que analisar cada uma desses vieses aí para que a gente analise. Porque pode ser isso. Aquele paciente que caiu 30 do grupo controle, caíram justamente no tipo de fratura mais complexa. Mais complexa. Porém, se a gente fizer uma boa randomização, a gente tende a minimizar e a curva de Gauss nem piedosa, mas pode acontecer, né? Acho que o Zicam queria falar alguma coisa, né, Zicam? Só, pessoal, quando não estiverem falando, lembrem de colocar o microfone no mudo, senão ele fica tipo uma somatória de ruídos aí. Daí a gente... Eu consegui algumas vezes fazer isso, mas como somos em cinco, né, fica às vezes difícil liberar ou acionar. Zica, quer complementar? Antes a gente passar a palavra. Só fazer uma consideração, né? E aí, por isso que me traz aquela minha fala anterior das terminologias. Porque quando a gente considera terapia manual, a gente não está considerando somente técnicas estruturais, né? Não está falando somente das técnicas que vão ter impacto sobre o conteúdo osteoarticular. Essa semana eu dei um parecer para um artigo de uma revista internacional e que eu achei muito bacana a forma com que ele desenhou, esse autor desenhou o artigo,
e que ele resgatou essa diferença que lá, tempos atrás, a gente fazia com mais clareza, das técnicas que teriam impacto sobre tecido duro e técnicas que tinham impacto sobre tecido mole. Então, talvez, eu fico pensando, né, nesse pós-fratura, nesse grande traumatizado, principalmente, né, no pós as sequelas dos acidentes automobilísticos, talvez a terapia manual estrutural não seja bem vinda, bem indicada, nem produzindo tão bons efeitos. Mas se a gente estiver falando de terapia manual que tem um impacto mais nos tecidos moles, talvez a gente consiga ter efeitos melhores, né? Então, só botar uma pimentinha aqui na história, da gente não reduzir terapia manual ortopédica a técnicas articulares, né? Talvez outro conjunto de técnicas poderiam produzir efeitos mais significativos naquele momento pós-traumático do que, de fato, uma técnica de tecido duro. Ótimo. Passando agora a palavra para o Maurício. Maurício, acho que pegando esse gancho, era uma questão até que eu ia puxar, né? O Zican não foi nada combinado, mas ele já trouxe isso à tona. Da intensidade da técnica, né? Então, a relação da manipulação ou dos graus de mobilização, a gente sabe que você tem uma formação também em osteopatia, eu queria saber o seu ponto de vista nesse sentido, né? Ou como que as técnicas poderiam influenciar no ganho da ADM ou na própria evolução desse perfil de paciente. Que bom que a gente está debatendo sobre isso. Acho que a gente precisa fazer mais vezes conversas como essa, sabe? Porque eu acho que está todo mundo aqui com uma ideiazinha de como pesquisar uma coisa mais, de entender. E olha que é um tema difícil de ser abordado, né? Antes de entrar mais nessa intensidade técnica, presidente, eu só queria começar com uma frasezinha. Um trauma, ele não segue regras, né? Porque a gente estuda mecânica, o que o osso faz, o que o osso não faz, e de repente vê um cara que leva uma pancada ali e modifica toda essa mecânica. Para estudar isso depois, porque a gente pode avaliar 30 pacientes, 50 pacientes com fratura de rádio, por exemplo. Mas a depender de onde foi o choque, do tempo que teve para realizar os procedimentos, a gente tem grandes diferenças variáveis aí, né? Assim como também veio a cabeça isso, falando sobre os grupos chans, a gente tem umas discussões bem grandes sobre isso, como seria o chan com acupuntura, como seria o chan com osteopatia, porque introduzir a agulha lá também já é um efeito que vai causar naquela pessoa, assim como nossas técnicas manuais, encostou a mão, tá? Maior ou menor intensidade, teve ali do lado do paciente, isso já, né, já causa efeitos grandes ali. E aí, talvez a gente precisa realmente evoluir muito esse passo a passo. Falando ainda sobre evolução, vem a lembrança aí, o pontapé inicial da fisioterapia, assim, de onde gera grandes starts, é daí, né? Da trauma, da fratura, de tudo isso. E parece que, por mais que a gente tenha começado lá atrás, tem uma janela de conhecimento muito grande que a gente precisa evoluir ainda. A gente está falando sobre fratura, que começou a nossa história da fisioterapia, mas a gente não tem ainda, sabe, uma ciência tão próxima, para dizer assim, até eu digo assim, tem essas fases de reabilitação, de uma consolidação, eu tenho essa fisiologia ali, mas são várias hipóteses que a gente pode traçar. Eu fiquei pensando aí, Luciano, você falando da fratura de rádio, e também eu queria transformar numa conversa de bar, né, de boteco, mas, pois, repercussões que tem em ombro, por exemplo, o cara perdeu a mobilidade de rádio, daqui a pouco está com a bursite lá em cima. Acabou. E aí, se a gente não pensa, não pega o fisiologia articular, sabe, o livrinho lá para lembrar as relações de uma articulação com a outra, a gente perde esse time de tratar o paciente como um todo, né, a pessoa como um todo. Se a gente foca só naquele trauma, a gente esquece dessa amplitude que é um ser humano que está chegando até o nosso consultório e essas repercussões. A sua apresentação, Brad, foi assim, esclarecedora em vários pontos, e eu fiquei assim, pensando que bom que foi sobre tornozelo, né? Porque imagina aquela fraturazinha lá embaixo e as repercussões aí de cadeia ascendente para joelho, para quadril, para ilíaco, para lombar e assim sucessivamente.
E a base da fisioterapia é isso, né? Pensar ossos, músculos, articulações, repercussões, por onde vai esse caminho. Então, o cara que tem uma fratura do tornozelo, que a gente tenta estudar na ciência de forma mais objetiva, né? Terapia manual aqui, esse grupo, exercício, mas ele tem várias outras possibilidades aí para cima. E a gente, eu acho que só está começando, dar os primeiros passos quanto a isso, de como evoluir nesse pensamento, nessa sequência. Vale a pena também, talvez, lembrar que cada vez mais se fala do fisioterapeuta como, né, profissional de primeiro contato. E eu acho que na prática clínica, algumas vezes a gente se pergunta, né? Pô, será que esse paciente está com a fratura? E quais são os testes que eu preciso tomar? Porque senão, de repente, o cara aparece com a fratura de costela, que veio de um acidente automobilístico, mas ele não teve nada tão grande no tornozelo, ele chega no consultório com a dor na costela, que vem durando aí 2-3 semanas, e nas minhas técnicas manipulativas ou de mobilização aí, eu posso agravar esse cara. Então, pensar sempre, como você bem falou, das bandeiras vermelhas, essa história de trauma, ver esse beabá todinho que a gente aprende na faculdade, que às vezes parece que esquece um pouquinho o quanto é importante a gente falar disso, né? São alguns pensamentos que eu fiquei aqui anotando e pensando, já, sabe, discutindo comigo mesmo. Que coisa bacana que é falar sobre trauma, principalmente trauma de trânsito. E me vem à cabeça aí também os whiplash cervicais, que a gente tem tão grande quantidade aí com trauma com motocicletas, com carro, com cavalo, em algumas cidades também que se usa muito ainda. Então, o whiplash cervical, as repercussões e a quantidade de pacientes que geram dores crônicas, que chegam no consultório 1-2 anos depois, e você vai contar lá na história, eles, pô, eu bati o carro, e aí, a partir dali, parece que veio um distúrbiozinho, começou a ter uma alteração na articulação temporomandibular, e aí você vai costurando essa história, e você lembra que é um paciente só, e não é uma fratura, né? Um paciente por inteiro ali. Bom, sobre as técnicas em si, é bem didático quando a gente fala nos graus de manipulação, de mobilização, né? Primeiro e segundo grau, terceiro, quarto grau, acho que é muito didático isso, e na prática clínica, a gente tem que aplicar cada vez mais desse jeito. A gente precisa talvez lembrar um pouquinho mais que a gente precisa ser suave e gentil com aquele tecido, né? Tá? As técnicas aí de manipulação, às vezes, quando a gente está começando a vida, quer a qualquer custo fazer aquela a cavitação, então, o que acho que o pensamento é só fazer a cavitação que vai trazer um efeito, mas de forma gentil com os tecidos, de forma gentil com aquele corpo, a gente consegue, se a gente for refinando nossa mão e nossa técnica de avaliação também. Então, já que o trauma, ele não segue uma linha em si, a gente tem que também repensar sobre os métodos de avaliação que a gente utiliza no nosso dia a dia para talvez melhorar um pouco isso e trazer a luz da ciência, essa janela que ainda está um pouco fechada por aí. Ok, Maurício. Bom, vamos ver se vai dar certo aqui. Ó. Então, a Carmen, né, ela traz essa questão que a gente discutiu, né? A questão das evidências, né, relacionadas ao trauma. Eu tenho algumas, acho que alguns pensamentos relacionados a isso. Primeiramente, eu acho que a questão da dificuldade em se definir uma amostra, né, relacionada ao trauma em si. Então, por exemplo, se eu for fazer um estudo com uma determinada doença ortopédica, né, uma determinada patologia, eu consigo definir critérios de inclusão e, dependendo do tipo de patologia, por exemplo, uma dor no ombro, uma dor lombar, que a gente tem um N muito grande, a gente tem um acesso a um volume maior de indivíduos. Quando a gente fala em fratura, a gente tem, né, só que a gente está relacionando com o tipo de trauma, né, então, a classificação da lesão em si, lesões associadas, que pode acometer desde a pele, numa fratura exposta, né, ou tecidos internos, né, músculos, lesões nervosas, lesões vasculares. Nós temos também componentes relacionados à intervenção que possa vir a ser feita, né, então, se for cirúrgico ou conservador, e dentro da cirúrgica, quais o rol de cirurgias que podem levar a uma fixação absoluta ou uma fixação relativa. Então, são muitos fatores para se chegar num N
encorpado. Então, acho que a grande dificuldade que a gente, quando busca literatura científica, e eu tenho essa dificuldade como professor da cadeira de trauma, é isso, né? Você vai lá buscar estudos clínicos, como o Brat traz, a importância de fazer estudos clínicos, ensaios clínicos, mas talvez a dificuldade esteja em quê? Em agrupar um N, né? Com características similares para se propor esses estudos. Então, eu queria que vocês aí comentassem um pouco sobre isso. Fique à vontade aí, quem quiser falar, só liberar o microfone e a gente vai conversar um pouco sobre isso. Rafa, eu penso que o quanto é difícil, de fato, a gente conseguir unidades que sejam unidades, de fato, referências de trauma para conseguir levantar esse público, né? Se a gente pensar Brasil, a maior parte dos traumatizados e dos politraumatizados não chegam em centros de terapia especializadas de trauma, ou quando chega já no momento muito tardio. Então, se a gente tivesse uma capacidade, né, agregadora de trauma, então, olha, naquela cidade, a unidade que recebe o politraumatizado é tal unidade, e por isso a gente vai conseguir ter um N significativo para identificar algo. Eu penso que esses grandes traumatizados ficam muito diluídos e ficam muito perdidos, né? E aí a gente não consegue concentrar. Quando a gente vai conseguir concentrar é quando ele já é encaminhado à fisioterapia, às vezes a fisioterapia ambulatorial. E aí a gente já perdeu um time de identificação do principal efeito da terapia manual, que talvez seria um efeito mais a curto prazo, um efeito mais imediato, e que no momento em que ele chega para a gente, aquele resultado já não é tão mais significativo. E aí talvez o exercício naquele momento tenha um efeito mais significativo do que, de fato, aquela terapia manual. Então, acho que um nó para o trauma e para o politraumatizado é que a gente não tem unidades centralizadoras de avaliação e de intervenção para esses indivíduos. Ah, concordo. Luciano, quer comentar um pouco sobre o hospital aí do... Pode falar. Eu ia comentar que o grande problema que eu vejo também é que muitos dos pacientes, no período de mobilização, muitos serviços não encaminham para a fisioterapia. Então, vão para a fisioterapia só depois da retirada da imobilização, da retirada de um fixador, e é o que você falou, Zica, esse gap, que é onde a gente poderia ter um grande ganho na amplitude de movimento, nas mobilizações adjacentes, na redução de edema, no alívio da dor, o paciente fica sem assistência nenhuma. Mesmo a gente aqui no hospital universitário, ele sai do hospital, ele vai para o ambulatório, a gente faz o acompanhamento no ambulatório e depois ele faz o tratamento num centro de reabilitação. E nesse tempo, às vezes a gente também tem um gap e não consegue acompanhar o paciente imediatamente após o trauma. Então, isso é um grande problema. Sim. Eu tenho um comentário sobre isso. Eu tenho experiência de 16 anos na rede pública de Santa Catarina em hospital. E em um período eu trabalhei como fisioterapeuta ortopédico, no setor de ortopedia, por 8 anos. E eu, outro período trabalhei e trabalho também de maneira geral, tanto cirúrgico quanto ortopédico. E o que eu vejo é o seguinte: primeiro, a gente tem até hospitais de referência, que são referenciados pelo SUS. Mas, como o Zican falou, o paciente ele faz o tratamento, muitas vezes o setor não tem um fisioterapeuta especializado em ortopedia e traumatologia. Isso é uma coisa que nós precisamos rever no nosso sistema público de saúde. Hoje existe uma cobrança muito grande para fisioterapeuta intensivista, respiratório em hospital, mas o trauma em ortopedia em hospital é deixado de lado, muitas vezes. Os fisioterapeutas, e não é demérito, os fisioterapeutas respiratórios e intensivistas não tem a vivência de trauma em ortopedia, assim como eu também não tenho a vivência de UTI. Eu não boto meu pé numa UTI para fazer ventilação mecânica. E esse paciente fica desassistido na enfermaria. Quando existe um estágio de uma universidade, ele é atendido, muitas vezes. Eu falo de sistema público. E ainda ele tem um gap, né, aquele espaço, como o Lucan falou, e a Luciane falou, de ficar esperando 2, 3, 4 meses, 1 ano, para começar a fazer fisioterapia depois de uma fratura de tornozelo. Então, os serviços teriam que ter, e na legislação existe essa obrigatoriedade, mas ninguém cumpre. Existe o hospital que é referência em trauma, é obrigado a ter serviço especializado de fisioterapia, ou então referenciar com serviço especializado.
O que, que eles fazem geralmente? Referenciam para o serviço especializado, que não é especializado, que às vezes é um serviço de uma prefeitura que não tem fisioterapeuta especializado, ou então pior, nada contra, mas uma clínica terceirizada que atende volumes imensos de pacientes, ou seja, o paciente fica perdido. E um dos estudos que me chamou a atenção, que eu trouxe, mostra exatamente isso. Começar de maneira precoce a fisioterapia, envolvendo terapia manual e exercício, ou seja, fisioterapia, é muito melhor, e 4 semanas só a diferença. Ou seja, quantos pacientes a gente já viu esperar um ano, 6 meses, para conseguir fazer tratamento de fisioterapia pós-fratura? Não pode esperar. Paciente de trauma tem que ser atendido precocemente. Essa é a minha experiência, meu viés clínico de terapeuta, fisioterapeuta ortopédico. Então, é a experiência que eu tenho, mas a gente poderia comprovar isso através de pesquisa, né? E seria uma forma de a gente pressionar os órgãos públicos a contratarem fisioterapeutas especialistas na área, a contratarem mais fisioterapeutas. A gente está vendo agora com o Covid, por exemplo, infelizmente, uma situação dessa, infelizmente, a gente não queria chegar numa situação dessa, mas que os fisioterapeutas estão sendo muito mais valorizados no Brasil. Então, tem que acontecer o problema para que a gente veja que enfermeiro é importante, que médico é importante, que fisioterapeuta é importante, né? E na nossa especialidade, que eu vejo, a gente tem que ter uma, parece que tem que ter uma pandemia de trauma, de pessoas sequeladas, para que se note que é necessário ter fisioterapeuta especialista em ortopedia em hospital. Desculpa aí o desabafo, mas... Não, nós estamos aqui para isso. Estamos aqui para isso. Não, pra isso, uma consideração, Marcelo? Concordo. Oi? Pode só fazer uma consideração, que eu acho que é uma reflexão que nós, professores de traumatortopedia, também temos que fazer, né? Obviamente, puxando a sardinha para o meu lado do ensino. Será que esse tempo, né, não seria minimizado se conseguíssemos convencer os gestores de saúde de que paciente crônico degenerativo não deveria estar nesse espaço, que é o espaço que o politraumatizado e que o indivíduo pós-cirúrgico imediato deveria ocupar? Então, também fico muito pensando, né? A minha vida foi no serviço público, né? 20 anos de profissão meu é em serviço público. É uma luta, né? E quando eu fui gestor da Secretaria Municipal de Saúde aqui no Rio, era uma luta nossa de tentar convencer os nossos próprios colegas que algumas alterações ortopédicas e reumatológicas não deveriam ser atendidas da forma que estavam sendo atendidas dentro de um ambulatório. Então, às vezes, eu superloto um ambulatório de paciente crônico degenerativo que eu poderia estar utilizando com ele outras ferramentas, como utilizando ele referenciando para atenção primária. E na atenção primária, ele está realizando algum tipo de atividade que seria muito mais interessante e muito mais com uma adesão muito mais significativa do que eu pegar esse indivíduo crônico degenerativo e colocar ele dentro do ambulatório de fisioterapia traumato-ortopédica, onde, naquele momento, quem deveria estar ocupando aquele espaço de consulta deveria ser o politraumatizado imediato, né? Então, acho que também vale a gente pensar numa formação de uma nova geração de fisioterapeutas, ter uma tranquilidade, né, da gente não achar que todos os pacientes precisam estar sobre as asas do fisioterapeuta, que todo indivíduo precisa necessariamente de uma hora da consulta com a sua ligação direta, né? Tem vários pacientes que podem ser beneficiados com outras estratégias de intervenção que não essa estratégia direta ambulatorial dependente da figura do fisioterapeuta, né? Então, acho que esse momento de pandemia, onde a gente está rediscutindo a forma de interação terapeuta-paciente, acho que vale a gente refletir um pouco sobre a forma com que a gente vai interagir com o paciente crônico degenerativo e a forma com que a gente vai interagir com o paciente pós-traumático imediato. Ok. Zica, concordo, acho que o Alexandre traz também essa questão, né? O gap se dá muitas vezes pela questão da própria demanda do serviço, a ausência de serviços, né? Isso muitas vezes o hospital terciário, que teoricamente deveria receber os casos mais complexos, ele tem que tratar tudo porque não tem outras formas do paciente chegar à fisioterapia, né? E André também traz isso, né?
ela fala que não pode ser visto como algo simples, né, a questão do trauma e reabilitação motora, porque são lesões desordenadas, complexas, com vários tecidos envolvidos, e precisa do profissional especializado, com certeza. E eu concordo quando a fala vai para nesse sentido de que você tem, né, então, serviços mais estruturados, né, com um grande volume de paciente, muitas vezes não acaba dando conta, e a questão do hoje a gente está falando em home office, né, tratamento em casa, né, então a gente, como o Zican traz, acho que essa pandemia vai mudar muito como a gente, a maneira de fazer da fisioterapia, e a gente já vê alguns estudos com esse sentido, né, eu lembro de alguns estudos, por exemplo, com fratura de rádio, em que o paciente sendo orientado, né, em domicílio, a Luciana acho que pode até falar um pouco desse estudo, né, não sei se ela lembra mais detalhes, observa que o paciente que tratando em casa evolui tão bem quanto, por exemplo, que tratando em casa com a supervisão do fisioterapeuta, né, indo algumas vezes no consultório, acaba evoluindo tão bem como o cara que vai lá 2-3 vezes por semana. Lu, quer comentar algo sobre esse estudo? É. Eu comento, sim, inclusive, Rafa, tem uma revisão sistemática de 2001, se não me engano, e a gente está fazendo a atualização dessa revisão sistemática, comparando o efeito do exercício domiciliar sobre orientação e o exercício com a supervisão direta do fisioterapeuta. Então, na primeira revisão, não teve diferença para a grande maioria dos desfechos, e nessa segunda revisão que a gente está finalizando, também não estamos encontrando diferença. Lá no ambulatório, eu faço um ambulatório de membro superior, e 80% dos nossos pacientes lá são atendidos com orientação domiciliar, pelo que o Brat falou. Até receber, até ter vaga no serviço, até começar o atendimento, é um tempo muito grande. E muitas vezes ele recebe alta do nosso ambulatório, com recuperação de amplitude de movimento, ganho de força, e nem a vaga que ele está aguardando no serviço, ele foi chamado ainda. Então, é um ponto que o Zican falou, que eu acho que surge aí outras ideias de pesquisa também, é mostrar o quanto que esse paciente crônico, no tratamento tardio, tem um custo muito maior do que o paciente tratado precocemente. Então, enquanto a gente não conseguir mostrar isso para os governantes, a gente não consegue instituir isso como rotina. Tem que entrar como uma política pública mesmo, não tem outra solução. Né? Sim, com certeza. E, eu não sei como é que está o nosso tempo. Nós estamos com uma hora e 12, Marcelo, vamos aí, acho que mais alguns minutos, né? Tem surgido várias perguntas aí, acho que daí É um comentário com relação a esse comentário da Aline. Eu ia citar o comentário da Aline. Ela falou que acha importante o fisioterapeuta saber identificar qual tecido, estrutura, função, dor do paciente para eleger qual técnica. Esse é um ponto importante, talvez a gente tenha que aprender a identificar preditores de cronicidade em pacientes pós-trauma. Pacientes pós-trauma, e esses preditores não necessariamente são só funcionais, a gente pode... Cinesiofobia, por exemplo. Um paciente que tem cinesiofobia, será que ele vai ser um preditor para que ele se torne crônico? Então, talvez a gente tenha que focar mais em educação do que apenas técnicas monomodais, a terapia manual. Na verdade, talvez saber... A gente não sabe. A gente não sabe qual paciente vai se beneficiar mais de uma técnica de outra, ou de um tratamento multimodal, ou alguns pacientes é só educação. A partir do momento que a gente sabe identificar esses critérios, acho que a gente vai conseguir ter um tratamento fisioterapêutico mais efetivo, uma reabilitação mais efetiva dos pacientes. Só isso, comentário. Joia, não, só concluindo, a Aline, ela coloca um outro comentário, e acho que vai ao encontro, né? Porque isso traz, né, a questão da própria técnica em si, né? Voltando para aquela fala do começo, nossa, né, o grupão, né, a gente pegar e taxar tudo como estando num balde só, a gente tem dentro da própria restrição de amplitude, né, e aí falando em sensação final e end feel, respostas que podem nos direcionar, né, porque se você tem tecidos moles, né, com end feel mais elástico, ou se você tem essa restrição de ADM relacionada a materiais de síntese, ou mesmo
uma consolidação intra-articular, um degrau articular, corpos perdidos, entre outras coisas, a gente tende a ter um endfio inelástico. Então, queria que vocês comentassem um pouco sobre isso, né? O quanto que também a avaliação da sensação final pode implicar num sucesso aí para a nossa intervenção. Posso falar? Quem começa? Pode, cara. Eu acho que é importante, e talvez a gente tenha bastante alunos aqui ouvindo, né, esse nosso papo, eu tenho a impressão, talvez seja uma impressão, de que a fisioterapia está querendo caminhar para uma retomada de uma ideia muito tecnicista. E aí, talvez, a nossa própria formação está muito centrada na técnica que eu vou executar do que, de fato, na intervenção que é necessária a ser feita. Por que eu estou fazendo esse link? Porque nem todas as técnicas vão conseguir atuar de maneira positiva para todos os tecidos. Então, a gente não pode dizer que uma técnica é boa, né? Ela pode ser boa para um determinado tecido, mas ela pode ser péssima para um outro tecido, né? Então, acho que antes da gente se preocupar e alimentar na nossa formação e na formação do nosso aluno a preocupação da execução da técnica per si, eu acho que a gente precisa desenvolver a capacidade dele entender qual é o tecido, de fato, que está atingindo, naquele momento, prioritariamente, porque se eu penso um politraumatizado, são diversos tecidos que estão acometidos. Mas, de repente, naquele momento, hoje, tal tecido está me apresentando em maior disfunção ou tal tecido está produzindo restrições maiores, né? E aí não é a técnica que vai te guiar, né? O que vai te guiar é a percepção de qual é o dano tecidual que foi produzido. Então, é sempre importante, é legal a Aline ter trago essa temática, né? Porque vale a gente questionar que formação que a gente está dando, né? E que formação que nós, como profissionais, recebemos, né? Se ela é pautada na técnica, a chance de erro vai ser enorme. Porque, muito provavelmente, aquela sua técnica não vai resolver todos os problemas ou os problemas para todos os pacientes. Então, se eu inverto a mão e penso, olha, o que eu preciso desenvolver em você, profissional, é a capacidade de você fazer um bom diagnóstico para conseguir entender qual é a melhor técnica. Porque, às vezes, num bom diagnóstico, você entendendo qual é o tecido, você pode utilizar a técnica A, B, C, porque, muito provavelmente, todas são muito similares, né? Se a gente pegar técnicas mais estruturais, são raras as técnicas que apresentam grandes diferenças entre si. Você vai pegar um lote de técnica e naquele lote de técnica todas vão fazer a mesma coisa. Talvez uma de cabeça para baixo, outra plantando bananeira, outra deitado, mas todas vão ter o mesmo propósito. Se eu pego as técnicas musculares, se a gente fala das técnicas dos exercícios mais posturais, mais de musculatura estática, a gente tem 200 nomes de técnicas. Quando a gente vai olhar essas técnicas, todas fazem a mesma coisa, né? Todas têm o mesmo propósito. Então, é uma inversão a gente pautar a nossa intervenção pela técnica, né? O que eu deveria é pautar a minha intervenção pela disfunção que eu estou conseguindo identificar. Isso é mais difícil? Claro, né? Isso precisa de uma capacidade de elencar o fisiodiagnóstico que é muito mais difícil do que escolher técnica, né? Técnica, se eu treino um chimpanzé, pode ser que em 2 semanas ele consiga aprender a fazer aquela técnica. Não somos técnicos. A gente foi técnico antes de 1969, né? Então, não tem como a gente imaginar uma fisioterapia pautada em técnica, né? Essa técnica certamente vai levar ao fracasso. Eu queria fazer uns comentáriozinhos também, que é justamente nessa linha. Justamente nessa linha. A gente, fazendo uma boa avaliação, chegando a um bom diagnóstico, a gente aí é só escolher qual das técnicas está em nossa mão, nosso cinto aí de ferramentas, e aplicar ela. Mas também tentar entender esse prognóstico e saber o que esperar. Porque se eu já apliquei a primeira técnica e não deu um efeito, ou o método, e não deu o efeito esperado, opa,
ou minha técnica não foi eficaz naquele momento, ou então minha avaliação. E eu preciso chegar para o meu paciente, cara, que chegou agora de um trauma, te dizer, ó, esse tipo de trauma, ele dura tanto tempo, ele tem um passo a passo e a gente vai evoluir. Fazer um planejamento terapêutico. Explicar para essa pessoa que a gente está atendendo ali esse planejamento, porque ele tem que fazer parte de tudo isso, né? E desse planejamento ele tem que me dizer o que é que ele pode fazer comigo, o que é que ele pode fazer com outro profissional, o que é que ele pode fazer em casa, quais são as vivências dele. E nesse planejamento, a gente, semana a semana, sessão a sessão, está retendo as informações, dizendo estamos no caminho certo ou não estamos no caminho certo. Às vezes eu fico pensando muito nisso, de o paciente chegou, fiz a avaliação, fiz o tratamento. Se deu certo, bom. Se não, não fui eu o porquê disso tudo. Mas quando a gente tem esse papo na mão do planejamento, a gente tem muito mais do que técnica, né? Acho que esse é um ponto da gente pensar. E eu queria só retornar um pouquinho do que você falou, porque realmente a gente precisa pensar nos professores que estão ensinando, né, esses alunos, que realmente são especialistas da área, mas também os responsáveis técnicos das clínicas, né? São especialistas, estão envolvidos aí com a sua associação, estão envolvidos com pesquisa, estão entendendo como funciona, ou aquela pessoa que se formou e está lá a vida toda, daquele jeitinho. Então, esse ciclo precisa, sabe, é um ciclo político também envolvido aí, né? Entender que o cara precisa fazer parte de tudo isso para ser um responsável técnico, assim como para ser um responsável técnico de um UTI, tem que ter uma especialidade, tem que ser especialista na área. Então, assim, a gente precisa levar também a traumatologia. Acho que nossos alunos, eles hoje, talvez eles saiam com um pensamento um pouco mais aberto quanto a isso do que era antigamente, mas a gente precisa estar sempre fomentando essa ideia, né? Da importância de ser especialista daquela área. Maurício, acho que só concluindo essa última fala sua, lógico que a gente tem o papel da associação em defender isso, né? Mas também esse trabalho conjunto com os poderes, né? Tanto de classe, né? Os órgãos, os conselhos, e também um trabalho conjunto e o interesse em utilizar a força, né? Do conselho em prol disso, e também a própria questão política, né? Então, envolver também, né, representantes da fisioterapia, né, nas esferas políticas, para se chegar aí nessa questão da exigência, né, por exemplo, de um título de especialista, né. Vamos fazer uma analogia com os nossos colegas da respiratória, né, que hoje toda a questão lá, né, sobre a exigência do físio especialista, né, dentro do hospital, dentro da UTI, até um tempo atrás houve uma discussão, né, estava havendo alguma manobra política nesse sentido. Então, a gente percebe que o cenário, às vezes, não é tão favorável, mas precisa aí de uma conversa, um trabalho, ao meu ver, nessas três esferas, né, para que se tenha um profissional aí, especialista, assumindo, né, essa questão do trauma, das enfermarias, do próprio centros intensivos aí relacionadas ao trauma ortopédico. Uma outra questão que surgiu aqui, eu vou colocar aqui, peraí que voltou, que a Carmen traz para nós, é o papel da orientação, né? Acho que isso é importante, porque se a gente está falando que há uma dificuldade enorme, muitas vezes, desse indivíduo sair do hospital que ele foi submetido, por exemplo, a uma cirurgia, né? E chegar a um serviço de reabilitação, muitas vezes, o grande papel vai ser na orientação, ainda no intra-hospitalar, justamente para prevenir, né? Como exemplo que o Marcelo trouxe, né? Paciente que fica lá restrito ao leito, evolui com uma rigidez, né, ou mesmo as perdas musculares, né, ou complicações tanto de rigidez articulares. Eu acho que eu queria um comentário de vocês nesse sentido, quanto que a orientação é importante nesse primeiro contato aí com esse perfil de paciente. Eu sempre começo a falar, gente, eu sou abusado. Pô, cara, né? Pô. Eu queria fazer uma analogia para a gente refletir, né? A gente é da traumatortopedia e a gente, quando pensa as cirurgias eletivas de traumatortopedia, a gente já tem uma cultura, né, do pré-operatório, das orientações pré-operatória e das orientações pós-operatórias imediatas, né? Então, são difíceis os locais onde o paciente não vai fazer uma cirurgia eletiva, uma prótese de quadril, né, ou
a cirurgia que for, e que ele já não tem um roteirinho do que ele tem que fazer antes, do que vai acontecer durante a cirurgia e do que ele precisa fazer no, imediatamente pós. Acho que essa foi uma construção dialógica muito importante entre a fisioterapia e a ortopedia, que aconteceu para as eletivas. Eu não sei se falta a gente investir, e de repente seria um campo que a gente poderia investir junto com as sociedades de trauma, da gente também criar essa cultura, né, do ortopedista que está atendendo o politraumatizado, dele também ter uma sequência de pensamento aliado com a fisioterapia para as intervenções que não são as eletivas, né? Porque ali eu tenho um ortopedista do mesmo jeito, né? Às vezes até é o mesmo ortopedista que faz as cirurgias eletivas com todo um cuidado pré e pós, às vezes é o mesmo indivíduo que está atuando no politraumatizado. Talvez falta um elo melhor entre nós para estabelecer que aquele pós-operatório de eletiva precoce é tão fundamental quanto é fundamental naquele politraumatizado. Então, acho que é um campo a gente investir e andar de estabelecer essas relações. Se a gente conseguiu isso nas eletivas, por que não conseguir no politraumatizado? Posso comentar um pouquinho aqui, Rafa? Pode. A experiência nossa na UFTM, então, onde a gente conseguiu muita um acesso maior, né? A professora Andréia, que fez alguns comentários, ela é responsável pelo estágio da fisioterapia ortopédica dentro da enfermaria. Então, o trabalho do fisioterapeuta na enfermaria da ortopedia é feito por especialistas, por uma fisioterapeuta da área ortopédica, especialista na área, como a docente da disciplina do trauma. E a participação dos alunos vai desde discussões, as reuniões clínicas, passa visita junto. Então, isso que você falou, Zica, precisa ter essa aproximação, independente se é uma cirurgia eletiva, se é um trauma, né? Essa tem que ser visto como um trabalho em equipe. O fisioterapeuta, ele tem que fazer parte da equipe do trauma de um hospital, para que as coisas funcionem direitinho, né? Para que ele receba todo o tratamento na fase hospitalar, as orientações para alta, ele seja acolhido no ambulatório, ele seja encaminhado para algum outro serviço, né? Tem que ter uma continuidade do tratamento. Meu comentário vai na mesma linha dos colegas, e uma questão que a gente sabe que existe em centros especializados, até o INTO, né? Instituto Nacional de Trauma e Ortopedia, mas ele não é difundido, não é difuso em todo o país, em toda a rede pública do país, são poucas cidades que têm. Mesmo estados mais envolvidos não têm essa estrutura. Então, cada estado tem sua estrutura, e isso também é um problema, não é unificado isso no Sistema Único de Saúde. E outra questão, e aí eu vou levantar uma questão um pouco comercial da coisa, a gente sabe que isso influencia, é que paciente eletivo rende dinheiro para muitas pessoas. E paciente trauma, não. Paciente trauma atendido única e praticamente exclusivamente pelo Sistema Único de Saúde, porque o hospital público é porta aberta, na maioria das vezes, né? É o hospital público que vai receber o paciente que vem do trauma. E o particular, o eletivo, você sabe muito bem que tanto, não estou falando de uma classe específica, fisioterapeuta, cirurgião ortopedista, é uma estrutura, gerência do hospital, ela recebe muito mais por isso. É estranho a gente falar isso, porque muitas vezes o trauma está envolvido com preservação de vida, né? Não que não seja importante operar uma prótese de joelho, mas a pessoa que está traumatizada, ela tem uma possibilidade de sequela muito grande. E muitas vezes um procedimento invasivo, que vai necessitar de fisioterapia, com tratamento conservador de fisioterapia, ele melhora a qualidade de vida e não precisa intervir, o custo é muito menor. Então, olha só como isso tudo envolve gestão, envolve política, envolve dinheiro. No final das coisas, business, né? Eu acho que tem que mudar a cultura do sistema de saúde. Hoje, o sistema de saúde, tanto público quanto privado, privilegiam as intervenções de alta complexidade, quando intervenções de menos complexidade para cirurgias eletivas, e muitas delas na área ortopédica, são melhores, não tão boas quanto, e tem um custo muito menor. Então, a gente teria que mudar também o enfoque, hein? Mas isso não depende, obviamente, apenas de nós, e não quer dizer que nós também não tenhamos que pressionar as entidades e os gestores para que isso mude, né?
Perfeito. É, eu acho que só para concluir essa parte da discussão, né? O Brasil, como acho que todos falaram aí, né, muito grande, diferentes realidades. Então, a gente tem centros em que a equipe funciona muito bem, o exemplo que a Luciane deu, né? A gente também puxar o nosso histórico lá no HC de Ribeirão, né? A gente já tinha a engrenagem rodando perfeitamente, né? Então, você acaba já tendo diferentes realidades e até o momento, até realidades em que o paciente não chega ao serviço de reabilitação. Então, realmente, o país tem seus problemas, né? Se a gente busca a questão dos centros de reabilitação, né? A gente vê que é totalmente defasado o número, né? A gente tem uma concentração em grandes centros, mas o número em si de centros de reabilitação no país acaba sendo muito pequeno, né? Para o exército de sequelados, que a gente está falando só relacionado aos acidentes de trânsito, né? Imagine de uma maneira geral. Então, falta realmente aí questões relacionadas ao investimento, né, em saúde. Isso não é de agora, isso já há um bom tempo, né, troca esse governo, né, não querendo politizar o negócio, mas sempre há questões relacionadas ao corte na saúde, entre outras coisas. Bom, gente, acho que a gente chegou a uma hora e meia de conversa. Eu queria, acho que agora, nesse momento, abrir, né, para cada um fazer uma fala final aí, e aí a gente encerrar. A gente teve várias perguntas, como o tempo é curto também, e as perguntas sempre geram discussões, né, que vai prolongando a conversa. Eu acho que depois, caso alguém queira contactar um dos nossos aí participantes, né, fique à vontade, né, nas mídias sociais, né, isso, hoje a gente tem fácil acesso, né, às pessoas através aí das redes sociais. Bom, então vamos começar com a Luciane, né, começando pelas mulheres. Lu, queria aí que você fizesse um comentário final aí para a gente aí encerrando as conversas. Não, é mais agradecer a oportunidade de estar com vocês, reencontrar amigos e ter essa conversa gostosa, né, numa nova tecnologia. Antes a gente fazia isso, né, num evento, né, sentados um do lado do outro e conversando e tendo a oportunidade depois de sair e mais. A gente se adapta a todas as mudanças. E parabenizar a Abrafito pelo mês de maio, que foi do trauma, e conseguiu promover tantas discussões interessantes, tantas possibilidades de encontros virtuais com tantos amigos. A Aline falou que foram 400 inscritos para hoje, então que possibilita aí um encontro virtual de fisioterapeutas do Brasil todo, isso é muito bom. Então, agradecer mesmo. É, agora, mais no próximo do horário, já estava batendo em 500 o número de inscritos aí. Então, acho que tá a visibilidade das mídias, né? E como isso fica gravado, né? Então, isso vai estar no YouTube da Abrafito aí, muita gente tendo acesso a essa discussão. Maurício, meu amigo aí de Sergipe, Maurício, suas considerações finais. Vou seguir na mesma linha da Lu, preciso agradecer pelo bate-papo gostoso que a gente teve aqui, né? Vários pensamentos aqui, várias ideias de como seguir algumas linhas de pensamento, de pesquisa, de estudo. Então, acho que é isso. Por mais que a gente esteja passando por um momento tão difícil de pandemia, mas a gente acaba se redescobrindo, né? Vendo novas possibilidades. E eu acho que essa é uma excelente possibilidade de a gente colocar pessoas que são referências nacionalmente, ou de repente internacionalmente, em contato com todo mundo, assim, de forma fácil, leve. E a partir daí, acho que todo mundo começa a evoluir um pouquinho mais e a gente vai seguindo essa linha, fazendo essa roda girar. Obrigado pelo convite, né, e por ter discutido tão bem aqui com vocês. Valeu. Obrigado, Maurício. Fernando Zicano, seus comentários aí do Rio de Janeiro, cidade maravilhosa. É, cidade maravilhosa é discutível. Amo minha cidade, mas o maravilhosa é mais maravilhosa para turista do que para morador. Eu prometo que eu não deveria falar essas coisas, mas... Cidade turística é sempre assim. Cidade turística é sempre assim. Né? Não, mais uma vez é uma oportunidade que a Abrafito nos dá e promove de levar o ensino nas suas funções mais primordiais
do entendimento do que fato é ensino, né? É, a gente discute tanto novas ferramentas de ensino e o quanto essas novas ferramentas caíram, de repente, no colo da gente por conta de uma pandemia e que, às vezes, no primeiro momento, a gente era muito reticente a qualquer possibilidade de ensino virtual e hoje a gente está revendo as nossas considerações. É, eu não tenho dúvida quanto nessa hora e meia que a gente ficou aqui, o quanto que foi produtiva e quanto que foi estimuladora para muita gente que ficou aqui ouvindo e que talvez muito mais interessante do que formatos tradicionais de aula, onde, de repente, nem um décimo do que a gente conseguiu conversar aqui poderia ser aproveitado, né? Então, a ideia que eu fico, e principalmente pela Comissão de Ensino da Abrafito, é que um novo período vai existir. E nesse novo período, acho que temos muitas possibilidades de promover uma fisioterapia traumato-ortopédica de qualidade através de formas de maior proximidade como essa, né? Aqui está Rio de Janeiro, Minas, Santa Catarina, Sergipe, e que no momento estamos juntos conversando de forma tão produtiva, né? Então, acho que, como mensagem final, terminamos hoje o mês do trauma, mas certamente iniciaremos uma outra atividade, né? Vai ser porta aberta para outras possibilidades, que a Abrafito será a nossa grande anfitriã para essas atividades, mas que o norte do ensino, da informação de qualidade e da informação de potencialidade não será perdido, né? Então, parabenizo os colegas, que bom vê-los. Há um ano atrás a gente estava se vendo presencialmente, mas agora, que bom, né, que estamos todos aqui continuando nos vemos. Com certeza. Obrigado, Zica. Por último, não menos importante, doutor Marcelo. Eu tenho que agradecer o convite, né, como coordenador do grupo de fisioterapia manipulativa ortopédica. Eu me sinto lisonjeado por estar exercendo essa função há um bom tempo e espero que a gente esteja conseguindo aí mudar um pouco a visão dos fisioterapeutas no Brasil, para mostrar a importância da fisioterapia traumato-ortopédica como especialidade e, bem como foi falado pelos colegas, ela está acima de qualquer técnica, de qualquer método, né? É uma área de conhecimento em que você não lida apenas com uma técnica. Nós não somos tecnicistas, não devemos ser assim, e a ideia dessas discussões, como o Zican também falou, é trazer a importância e espalhar um pouco do conhecimento, né? E espero que eu tenha conseguido trazer alguma informação nova aí, que talvez auxilie algum colega, ou que crie uma pergunta, que, querendo ou não, a ciência ela nos traz muito mais perguntas do que respostas, e é uma abordagem que a gente busca fazer no nosso tratamento, é seguir o possível, na medida do possível, que tem melhor evidência disponível. Então, eu tenho só que agradecer, professor Rafael, e os colegas aí pela oportunidade de debater. Joia. Obrigado, Marcelo. Acho que em nome da presidência, da Diretoria Nacional da Abrafito, agradecer a Aline, coordenadora do Grupo Especial de Trauma da Abrafito, pelas atividades do Maio Amarelo, né? Então, tivemos atividades no Instagram, atividades aqui também no YouTube. E como o Zican falou, a Abrafito não para, né? Então, a gente está trabalhando aí em diferentes questões relacionadas à entidade e em breve aí mais novidades, né? Tanto no Instagram da Abrafito, acho que vale a pena quem tiver aí acessar o nosso Instagram, que acaba sendo aí uma via de contato rápido de divulgação nos eventos aí da entidade, atualmente mais virtuais, né? Mas também aí futuramente com o retorno das atividades presenciais. Então, dando uma boa noite a todos aí, eu vou encerrar a nossa conversa e que todos fiquem bem aí e uma boa semana.